hoje eu vim com um vídeo muito especial para o aniversário do blog da minha amiga Dri. O nome do blog dela se chama Conquiste Você Mesma. E hoje eu vim falar de mim, da minha pessoa, da minha vida. É o blog dela e juntamente com o canal fala de filmes, que eu também gosto, livros, eu gosto, mas ultimamente eu não ando lendo. Fala também de maquiagem, produtos e tudo mais que nós mulheres adoramos. Então, entrando no tema do blog dela e do canal, eu resolvi falar de mim, da minha vida. Eu sou uma pessoa muito positiva, eu penso sempre no lado bom da vida e eu acho que todo mundo deveria fazer o mesmo, porque o pensamento positivo leva a gente a realizar os nossos desejos, nossos sonhos, conquistar aquilo que a gente quer. O nome do blog, do canal dela já diz, né? Conquiste Você Mesma. Eu vou falar então dos prazeres da vida, do que eu gosto de fazer, que é estar de bem comigo mesma. Eu não faço nada que eu não quero, que eu não gosto, emprego, vou até o fim, porque se eu não quero fazer uma coisa, eu não faço. Então, eu sou assim, sou extrovertida, alegre. Vamos lá falar mais sobre dessa positividade que é estar segura de si mesma, de tomar um rumo na vida, de ter um caminho a seguir, fazendo o que gosta, fazendo o que quer. Mesmo que se depois se arrependa, eu não me arrependo de nada que eu fiz. Mesmo quando eu dei minhas cabeçadas, quando eu errei, serviu de lição. Tudo serve de lição na nossa vida. Que é para mais na frente, se você achou que foi um erro, você não vai errar mais. Ou aquela experiência que não deu certo, que foi ruim, você não vai fazer mais. Lógico. Tem gente que ainda persiste no erro, né? É burrice. Seguir seus ideais, suas vontades, conquistar aquilo que você deseja, não desistir nunca, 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 nunca. Porque a vida é assim, de acertos e erros, fracassos. A vida é feita disso, de novas experiências. Nenhum dia é igual ao outro. Nenhum. Todo dia é uma experiência nova. Uma coisa muito importante é não se negativar, achar que nada vai dar certo. Se você acha que não vai dar certo, não vai dar certo mesmo. Não vai dar certo mesmo, porque você não vai lutar para que aquilo se realize. Então, depende de você. Comece de você. Queira e vá atrás. Lute por aquilo que você quer. A pessoa deve ser forte para ir de encontro àquilo que se quer. Tem que ter forças para... Certo que se tiver alguém que ajude, incentivando, nos botando para frente, é muito bom. Mas se a gente não tem e a gente encontra mesmo na vida da gente sempre alguém negativo que te diz, ah, isso não vai dar certo, tem jeito. Não acredite. Não acredite, acredite em você, vá em frente, mesmo que não dê certo, mesmo que fracasse, você vai dizer, eu tentei, e na próxima vez você faz com mais força, com mais vontade, e aí acontece. Acredite na força da vontade, do querer. As pessoas
ao nosso redor, cada uma tem o seu modo de pensar. Tem pessoas que pensam igual a você, mas outros não. Eu acho que na vida ninguém é melhor do que ninguém. Se todo mundo pensasse assim, o mundo seria bastante igual. Não teria as desigualdades como tem hoje. Porque ninguém é melhor do que ninguém. Mesmo quando a pessoa é mais rica do que você ou mais pobre do que você. É tudo uma, são pessoas. Tem uma alma, tem uma vida, tem os seus sofrimentos, tem as suas alegrias. Que tal compartilhar a amizade, o querer bem? Se você quer bem do próximo, o próximo vai te querer bem. E é assim a vida. Não dramatizar as coisas ruins, não torná-las piores do que já são. É ver as coisas pelo lado bom, mesmo aquelas que foram ruins, veja pelo lado bom, é porque não tinha que ser. Aquilo que aconteceu de ruim serve de lição. E veja pelo lado bom. Ai, um exemplo. Aquela viagem que eu tanto queria não deu certo. Poxa vida, leve para o lado bom da coisa. Será que aquela viagem mesmo ia ser boa para você? Como dizem, Deus escreve certo por linhas tortas. Esse é um ditado que é bom pensar. Nunca esmorecer. Seguir sempre em frente. E se você tem um ideal, veja o seu ideal lá no final e vá caminhando. Esse caminho é a vida. Vá. Que nesse caminho também tem as falhas, os fracassos, as pessoas que não te apoiam. Mesmo assim, você se desagarra de tudo isso e segue. Segue até chegar no seu objetivo. Outra coisa muito importante é colocar na cabeça que você é capaz de qualquer coisa. Todo mundo é capaz de qualquer coisa. Assim queira. Ninguém nasceu sabendo tudo. Tudo na vida se aprende. Tudo. A gente não nasceu falando, não nascemos andando, a gente aprendeu tudo. A vida é um aprendizado. Tanto você aprende como ensina. Você ensina as pessoas que não sabem uma determinada coisa e você aprende com aquela mesma pessoa uma determinada coisa que você não sabe. Então é uma troca de aprendizado. Não exagerar nas coisas. Não exagerar na comida, não exagerar nos estudos. A minha mãe sempre dizia que tudo demais é veneno. E é verdade. Tudo demais faz mal. Você pode ser prático, funcional. Usa a cabeça para ter o mínimo de esforço com o máximo de funcionalidade. Todo trabalho pode ser maneiro, se é feito de bom grado e usando a funcionalidade automaticamente com o mínimo de esforço. Respeite as pessoas assim como você quer que elas o respeite. Isso é muito importante. Porque se você respeita a pessoa, ela vai te respeitar. E se a pessoa não te respeitar, fique tranquilo. Você está fazendo a sua parte. Você não vai perder nada. Você vai estar com a alma limpa, cabeça tranquila. Porque você fez a sua parte. Você está bem na fita. Seja justo. Seja inteligente. O que não sabe, procure saber. Hoje, com esse tempo de internet, o Google, telefone celular com internet, livros. Antes era bem difícil, era mais difícil, porque só tinham livros, tinha que ir em bibliotecas para pesquisar. Hoje em dia está tudo mais fácil. O que você não sabe, corre lá e procura saber.
Não fale nada sem provas. Procure saber primeiro sobre determinada coisa e fale com provas, com tranquilidade, com sabedoria sobre aquilo que você quer dizer. Convicção. Seja convicto do que você está dizendo. Se você errou, peça desculpas. Custa nada. Não adianta chorar o leite derramado. Então, por isso, antes de fazer uma coisa, pense. Pense duas vezes. Porque depois de feito, já era. Os fatos não se revertem. Uma vez feito, mas podem serem vistos de uma outra forma. É o tipo da coisa, aquele negócio. O que parece, talvez não seja. Mas aí é uma outra história. A vida é muito linda. A vida é bela. Deve ser vivida com intensidade. E a gente só tem uma vida. Uma. E, no meu ver, curta. Então tem que aproveitar tudo. Ai, como eu sinto saudade da minha infância, da minha adolescência. Não me arrependo de nada. Faria tudo de novo, até os erros. O que se viu no meu aprendizado, na formação do meu caráter, na minha educação. Os meus pais brigaram comigo, fui muito danada. Então, hoje agradeço a formação do meu caráter, a minha família, os meus pais, os meus amigos e a minha vida. Porque foi vivendo que eu aprendi e formou que hoje eu sou. Seja você mesma, não queira imitar ninguém. Demonstre quem você é. Seja alegre, simpática, mesmo que seja tímida, fique na sua, ali, escutando. Mas seja você mesma, demonstre. Porque os tímidos falam com os olhos, falam com gestos. Então, o importante é ser você mesma. Se mantenha feliz. Tente ter o máximo de momentos felizes. Porque eu não acredito em felicidade plena. Não acredito mesmo. Quem me diz que é feliz, não acredito. Porque não existe felicidade todos os dias, todas as horas. Você hoje está feliz, amanhã, não sei, por qualquer outro motivo, uma dor de cabeça, ou, não sei, um acontecimento ruim, você entristece. Então, isso não quer dizer que você é feliz plenamente. Momentos felizes, sim. A gente tem muitos momentos felizes, então tem que ser aproveitado. Como vai saber que um momento é feliz? Fazendo com que ele seja feliz. Agora eu vou falar particularmente de mim e da minha vida. Às vezes eu fico pensando, a minha vida daria um livro. Quem sabe um filme? Um filme talvez já dê, porque eu faço vídeos, faço vlogs da minha vida diária. Um livro, eu escrevo a minha biografia, que é o meu diário. O que me dá mais prazer na minha família é ver a união, minha família, a alegria deles. Duas famílias. Minha família aqui na Itália e a minha família lá no Brasil. E eu fico feliz, o que me dá mais prazer é ver o crescimento dos meus sobrinhos, falar com eles na internet, no meu casamento, minha família aqui da Itália. São muito compreensivos e a união. O que me dá mais prazer na beleza, as maquiagens neutras, que eu acho mais bonitas, bege, branco, o sol preto esfumado, os olhos bem acesos, que eu acho que o olhar diz muito de uma pessoa. Eu acho muito bonito, além de bonito, sensual. O que me dá mais prazer no meu canal do YouTube? Eu adoro o meu canal, mas o que me dá mais prazer em fazer são os vlogs e responder às tags. Os vlogs, porque eu posso mostrar um pouco de como é minha vida aqui e os lugares encantadores aqui da Itália. Não só para minha família lá no Brasil, que assistem, mas também as pessoas desconhecidas, que até então são desconhecidas, mas depois entram no meu canal, se inscrevem e a gente começa a ter uma amizade, um vínculo
porque eu sei todos são inscritos no meu canal, eu sei das pessoas que comentam, das pessoas que interagem. Já as tags, modo de vocês me conhecerem melhor quando eu respondo as perguntas. É um modo de até interagir com a pessoa que ela vai responder a mesma tag, as mesmas perguntas. Me dá mais prazer na vida, em geral, né? Um bom filme, porque eu adoro filmes épicos e filmes culturais, falando de uma cultura local. Documentários. Casa limpa e arrumada. Uma coisa que minha mãe dizia, vamos ser pobre, mas limpinha e arrumadinha. Mas gosto também, que me dá prazer, comprar. Compras e ir às compras, fazer shopping. Eu não sou muito de, assim, fanática, doida por maquiagens. Não compro tantas maquiagens. Eu tenho uma certa quantidade. E é do meu uso diário. Poucas, não chega a ser uma coleção. E eu uso tudo. O que eu mais gosto de comprar, na realidade, são roupas. Outra coisa que eu gosto é sair para passear. Eu gosto muito. Internet. Depois que eu conheci a internet, há mais ou menos aqui em 2004, eu acho que eu conheci a internet em 2004, fazem 10 anos, e de lá pra cá, não vivo sem. É assim que eu conheci meu marido, pela internet, dúvidas, pesquisas, conhecer outras pessoas, e na internet que eu conheci as youtubettes, o grupo, né, das youtubettes, as amigas. É na internet que eu mato a saudade do meu Ceará, da minha família, da minha cidade, Fortaleza. É através da internet. Na internet também que eu falo com meus amigos. Me dá prazer conhecer lugares novos e pessoas. Outra coisa que eu gosto muito, muito, muito é de ganhar presentes. Adoro ganhar presente. Não interessa o valor. O importante é aquele, o valor sentimental, na hora que foi dado, por qual motivo. Então, eu adoro ganhar presentes. Pode ser qualquer coisa, até um cartão. Outra coisa que me dá prazer é olhar no espelho e me sentir bonita. Quem gosta, né? Outra coisa que eu gosto muito, que me dá prazer, é comer fora. Andar fora, almoçar fora, comer fora. Pode ser até no quintal de casa. Coisa que me dá prazer são cabelos longos. Eu acho bonito. E loiros. Me dá prazer em mim. Eu acho bonito o cabelo escuro nas outras pessoas. Mas em mim não. Em mim tem que ser loiro. E se for longo, melhor ainda. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quis mostrar pra vocês que vale a pena. Vale a pena correr atrás do que quer, vale a pena viver a vida da melhor maneira possível. Quem não me conhece no blog da Dri, meu nome é Catiúcia, Catiúcia Brito. Se vocês quiserem me conhecer, vão lá aqui no canal e tá lá registrado um pouco da minha história e no blog o meu diário. Dri, espero que você tenha gostado do vídeo de especial para o seu blog. Um super beijo e tchau, tchau!